Então, pegando. Pessoal, olha só, agora nós vamos para a grande final do Motor Day. Agora, cada carro que puxar, sai um campeão e, claro, um vice-campeão. São os pilotos que classificaram no mata-mata e eles vêm para a pista agora. Primeira categoria, Turbo A, carro numeral 799, lá no grid já, o Rafael, vamos lá. Era 13,8, o melhor tempo atrás da história dele, 13,8.